O Ricardo saiu de Chelefteå no dia 6 de fevereiro de 2013, chegando a Portugal em apenas 13 dias. Viajou de autocarro, de comboio, de barco e à boleia. Comeu Nestum com leite em pó, bolachas, sopa de carne da Letónia, dobrada e guisado de alce. Dormiu em locais tão dispares como uma casa com 6 assoalhadas, com piscina e sauna, junto a um lago, a arrecadações de um hotel ou átrio de uma biblioteca. Pelo caminho ficaram as memórias de todos quantos o ajudaram. Muitas pessoas anónimas, mas em especial Cristina, Vilnis, Bianca ou Mãe Eva e a comunidade portuguesa de Gentilly, que tão abertamente o acolheu e ajudou a desencalhar de Paris, onde esteve 3 dias. Está agora em livro, num livro positivo e intrigante que já pode ler. Procure-o no site pedescalço.pt ou numa livraria perto de si. Este livro apoia o Programa de Acolhimento Familiar de Crianças da Mundos de Vida, instituição para a qual revertem 10% das receitas do livro.